começo desse ano está sendo marcado aí por morte de grandes atores, né? Essa semana, sábado, a gente teve aí a perda do José Wilker, recentemente do Paulo Goulart. Você vê alguma morte de algum artista? Tem, ainda esse ano, que pode pegar a gente de supetão? Eu não posso falar o nome, por questão ética até, né? Tá. Mas a Globo tem mais dois. Dois atores? Atores. Homens? Não, uma atriz e um ator. Mais velho eu ou mais jovem? Eu falo duas pessoas. Sim. Mas um pouco mais velho, mas infelizmente problemas de saúde, né? Isso em breve? Até outubro. Deste ano? Deste ano.